ficou de você, ó, porque você não pagou o vinho, ó. O banheiro tá lotado, velho. Galera, galerinha aqui do, de São Paulo, Rio, Brasília, Bahia e... Caralho, 4. Estamos aqui mesmo no centro de Brasília, no centro mesmo de Brasília, onde rola tudo, do governo, política, presidente e tudo aqui mesmo. Só que estamos aqui na área do Museu Nacional e Biblioteca Nacional. Hoje tá rolando carnaval, tá eu, meu amigo Robson aqui. Estamos aqui curtindo o carnaval, olhando o povo, tomando cervejinha, um vinho e olhando as gatinhas, porque, pô, velho. Gatinhas! E eu falo, Brasília tem muita gatinha, Brasília tem muita mulher bonita pra caralho, velho. Muita, muita. E hoje tá lotado, e olha que hoje é o primeiro dia do carnaval, primeiro dia! E tá eu, tá eu e o Robson aqui bebendo, velho. E estamos aqui, ó. Aí estamos aqui mesmo com eu, Robson, esperando passar o metrô, poder ir embora pra Guatinga. Vendo as gatinhas de Brasília. E estamos aqui, tá? E esse é o rolê de hoje, tá? Talvez eu junte o vídeo com o de amanhã. Mas estamos aí.